Ah, muito bem-vindo à oportunidade do show de ofertas do Arroba Guia 1. Você tá conectado com a gente aí, ó, sente a pegada. Você que tá na busca de um SUV, não qualquer SUV, simplesmente aquele que representou a Ford no Brasil, mais de 600 mil unidades comercializadas. Sim, meus senhores, eu falo da Ford EcoSport, essa maravilha. E agora é essa uma oportunidade, porque é uma 2018, é ainda na garantia. E essa oportunidade está aqui na Ventuno Nações, com ele, o cara que veio para chacoalhar a Zona Sul. Alô, Zona Sul, vamos de Jefferson! Fala, Thiago, tudo bem? Tudo boa bem? Tarde, boa noite, bom dia. É isso aí. Que você tá assistindo aí. É isso aí, muito bem-vindo ao show de ofertas. Obrigado por nos receber aqui para trazer mais uma oportunidade da Fiat Ventuno Nações Unidas. É isso aí, Thiago. O que nós vamos falar hoje, então? Hoje vamos falar dessa oportunidade aqui, dessa belezura, essa SUV mais vendida hoje em dia também, né? Essa EcoSport SE Automática 2018, Thiago. Esse carro ainda tá na garantia, certo? Tá na garantia de fábrica, melhor. Acho que o dono nem rodou direito. 5 mil quilômetros, Oi, Thiago. Peraí, não ouvi. 5 mil quilômetros. Alô, só. Meu senhor, minha senhora, vem pra cá. Ó, vamos falar desse carro em detalhes. Aqui, a Ford, eu acho que ela teve uma disruptura em relação a todas as versões anteriores. Por quê? Ela trouxe uma construção de, vamos falar, uma plataforma nova, um motor novo, um conjunto, um powertrain novo, aqui na linha dos downsizing de motor, né? Ela vem com um motor 1.5 litros, 3 cilindros e 137 cavalos de força. Fora a economia, né, Thiago? Vamos falar de economia, porque esse carro aqui é um dos mais econômicos automáticos do mercado, Thiago. É, e fora o conforto, né? A gente tá falando de um carro com 7 airbags de série, de full. Eu acho que é o único SUV que traz todo esse pacote tecnológico. Ele vem com um sistema de navegação já integrado, ele vem com um sistema de mídia muito, muito, muito legal. Ele já vai trazer na versão, essa que é a SE, versão de entrada, rodas de liga leve, ela vem com um sistema de freio muito legal a falar. É um sistema, tem uma inteligência embarcada aqui, é um sistema anticapotamento. Ela vem com os 7 airbags, como a gente estava falando. Freios ABS. Freios ABS. Telinha de mídia já de 8 polegadas, integrado no painel. Vamos mostrar essa belezura? Vamos lá. Bom, vem comigo, então, tchau. A gente falou que é um carro para família. Eu vou pra aqui família. Do lado do passageiro. Ó, falando de um carro para família, ele abriu a porta. Acionamento das luzes de sinalização, né? Então vai ligar as suas lanternas. Agora vamos lá para a parte interna. Olha o que o Jefferson estava falando, ó. Olha que belezura, Thiago. Olha esse painel, esse mídia. Só de abrir a porta já liga todas as luzes, liga aqui o mídia para você, tá? Fantástico. Câmbio automático, conforto, segurança. Tudo você encontra nesse carro, Thiago. Vamos ligar o carro? Vambora. Vamos lá. Deixa eu entrar. Vamos lá, galera. Entra aí, seja bem-vindo. Boa, valeu. Ó. Olha que legal. Não tem barulho. Não tem barulho, né? Um sistema que vem agora com essa coloração nova, né? A Ford, ela inova, trazendo... Bem amplo, né, Thiago? Bem amplo. A gente pode ver aqui também. Ela traz na parte central um mostrador com as funções que vem lá, ó, que ele tava falando da quilometragem. São 5 mil quilômetros apenas, os mostradores em azul. Lado direito, conta giros. Lado direito, velocidade. Lado esquerdo, conta giros. Na parte inferior, os mostradores de temperatura e combustível. Um volante totalmente multifuncional, né? Totalmente, Thiago. Aqui, ó. Você tem o comando do computador de bordo, tem o comando do som aqui também. O atendimento hands-free, né? Isso, Thiago. Um melhor aqui também, piloto automático. Adaptativo ou não? Adaptativo, Thiago. Legal. Então, você tá na estrada, coloca a velocidade lá que você quer, o carro mantém a velocidade para você sozinho. Legal, fantástico. Outra coisa bem legal aqui também, que além de um SUV, ele também é esportivo. Vindo essas
As aletas? Isso mesmo. Olha, galera, tá vendo esse aqui? Esse pedal shift, né? Ó. Câmbio borboleta que o pessoal fala. Legal. Que faz as trocas manuais pelo volante direto, Thiago. Ó, então você tá vendo ali o sinalzinho de mais embaixo do dedão do Jefferson? Aqui, ó. Lá você vai ter marcha pra cima e lá do lado esquerdo, marcha pra baixo. Ou seja, eu vou reduzir. Então você tem o up down na mão, lembrando que nós trazemos aqui uma motorização nova, é um motor com a, na família Dragon, ele vem com 1.5 litros e 137 cavalos, é bem legal. Ele vai trazer ainda toda a parte de navegação integrada, né? Então, ó, eu posso aqui, fazer, né, o pareamento do meu celular. Aplicativos, dá pra você acessar o aplicativo do celular via espelhamento. Isso é bem legal. Deixa eu diminuir aqui, ó, a intensidade. Tem a parte do telefone também, dá pra você ligar pra toda a agenda do seu telefone. Legal. Últimas chamadas, questão de áudio. Legal. Tem rádio, tem Bluetooth, USB completo. E o mais bacana de falar dessa central é que você vê, ó, todo o gerenciamento das funções, ele acontece ali, ó. Então, hora, som, Bluetooth, o celular. E se você quiser, ó, vamos dar uma ligadinha aqui no ar-condicionado. Olha que interessante. Aumenta aí, por favor. Ó. Então, aqui você tem um sistema de ar-condicionado que vai te trazer a possibilidade de todas as funções no painel, né? Isso. E você ainda pode... Aqui, ó, a posição também, marca tudo certinho. Se quer que venha para sua cabeça... Como que você quer distribuir, né? Isso tudo, isso é bem legal. Muito bom. Uma outra coisa bacana é que ele tem a possibilidade de você desligar o controle de tração, né? Você pode desacionar lá a estabilidade. Aparece aqui no painel, aqui, sempre identificando, né, Thiago? Muito, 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 muito legal. Você está comprando aqui uma possibilidade de um veículo novo, de um veículo zero, né? Porém, um veículo que ainda está na garantia de fábrica. Isso é muito bacana da gente falar, né? E você, olha a customização, quantas informações, ele é totalmente touch, você tem. Então você pode formatar, você pode montar, aqui já é o Sync 3, tá vendo? Você pode montar a customização da sua tela, do seu Sync 3, com as informações que você quiser. Isso é muito bacana. Ah, eu quero voltar ele para condição de uso 0 km. Você volta aqui e restaurar o sistema. É muito legal. Você pode ainda parametrizar se você quer em quilômetros ou em milhas. Se você quer a temperatura em Fahrenheit ou Celsius. Você pode customizar da forma que você quiser. A Ford acerta a mão. É um carro extremamente tecnológico. É um carro com muitas, mas muitas funções que são legais para o dia a dia. E... uma usabilidade que é um carro que eu falo assim, ó, eu vou até depois deixar o vídeo no link, aí eu gravei os vídeos de test drive nas três versões, na Titanium, que vem com uma motorização 2.0, 176 cavalos bruto, depois nas versões Freestyle e na versão SE. Em todas as versões a gente fala do que é o uso do carro e da proposta do que esse carro te entrega. O mais interessante é, você tem aqui um carro com direção hidráulica e um assistente elétrico. Então, ó, todo mundo vai pilotar, mas muito bem. Seu pai, sua mãe, sua avó, seu avô, seu irmão braço duro. Sabe, irmãozão braço duro? Alô, Tulhão! É, você mesmo. Vai tocar muito bem. Então, é legal falar que é um carro democrático, Jefferson. É um carro que vai mesmo, servir Thiago. Toda a família. Tudo que você falou é, sem dúvidas, o melhor carro que tem no mercado hoje. E às vezes, na categoria, eu acho que é bem legal falar assim, às vezes você vai ter isso, mas em carros que vão custar muito mais. Muito mais, assim, tá fora do seu orçamento, né, Thiago? Às vezes você quer um carro mais completo, um carro mais novinho, vai dar uma olhada na loja, achou um preço muito acima do que você estava pensando, um zero quilômetro, né? Por isso que a gente fala isso aqui hoje, porque é a oportunidade, Thiago. É um carro com 5 mil quilômetros, praticamente sem uso, emplacado já, documentado, IPVA pago, gasto com documentação agora só 2019. Legal. Que é o diferente de você comprar um zero hoje. Sim. Comprar um zero hoje... Você vai ter lá algo em torno de 4%, então nós vamos falar do IPVA, né? Em algo em torno de mais R$3.700, né? Mais ou menos isso aí, Thiago. E lembrando que aqui você já está com todas essas despesas pagas e o carro transferido para o nome do próximo proprietário. Transferido para o nome do próximo proprietário. Isso só aqui na Fiat Ventuno, Nações Unidas, viu, Thiago? É muito legal. Agora, eu acho que era bacana, a gente falou do powertrain, falou do motor que vem com uma configuração do mais econômico da categoria, né? um câmbio de 6 velocidades mais o modo manual e automático. Automático e
o modo Sport também. Então, galera, ó, não é porque ele vem com 137 cavalos no 1.5, falar, ah, mas será? Olha lá no dedo do Jefferson, ó, parking, rear, neutro, drive, e lá embaixo, ah, ali, ó, a pimentinha tá ali, ó. Põe no modo S e se prepara para as emoções, porque ele vai, tá lá, ó, no painel, tocar gostoso e você vai sentir a diferença. É... todos os controles, como eu falei, você pode trabalhar acionando ou desacionando, né? E o mais legal, eu acho que é da oportunidade, é ser um carro de uso amplo. Para vocês entenderem melhor, vamos para fora mostrar o porta-malas e a capacidade de carga dessa Ford EcoSport? Vamos lá, Thiago? Vamos lá, ó. Então, pessoal, agora a gente vai lá fora. Aqui dentro, a mulherada gosta muito e é um fator bem determinante aí na compra, na utilização, ó. Ele vem aqui com o porta-objetos, que é o porta-sol, o espelho, são ambos os espelhos, ó, e esse aqui grandão, tá? Tanto do passageiro como do motorista. A luz, tanto para o passageiro como o motorista. Um banco que vem num tecido e uma, eu acho que uma ergonomia. A palavra para o uso desse carro é isso, ele é um carro ergonômico. Ele vai ser legal para todo mundo. Uma distância do solo bem legal, também para entrar e para sair do carro. Os passageiros atrás, olha que legal. O Jefferson falou, Thiago, vamos mostrar como o carro pode ser utilizado de forma mista. Você pode, de repente, rebater os bancos. Ah, eu quero fazer... ó, eu quero carregar alguma coisa. Lembra que a gente sempre fala dos carros que tem essa aplicação? Essa é uma delas. Você vai ter um amplo espaço interno e uma usabilidade que você nem imaginava, sem ter que pedir para mais ninguém o utilitário, né? Bipartido. É, né? Bipartido, ele é 70-30, tá, galera? Agora, Jefferson, me ajuda aí. Vamos mostrar pra galera o acionamento do porta-mala. Ele já tá aqui com step e capa traseira, já como um acessório, tá? Genuíno Ford. Olha que legal. Tá lá minha guerreira, mochila, parceira, companheira. E aqui, ó, ó o rebatimento que eu falo sempre, o 70-30. Então você pode, ah, final de semana, vamos pedalar, vamos lá pro Vila Lobos, vamos fazer um rolê, vamos pro parque, vamos pra praia, vamos pôr a prancha aqui. Olha que interessante, você tem essa, toda essa abertura, a possibilidade de utilizar, tira a tampa e vai colocar a bike aqui, ou o que você quiser carregar. O que mais que você me fala da utilização desse carro? Aqui, Thiago, ó, ela acompanha também já sensor de estacionamento original de fábrica, né, como você já pode estar vendo aí. Legal. Carro completo. Esse sensor, quando eu engato a ré, ele ativa a câmera lá? Ativa um gráfico. Ele é um gráfico, então ele vai me trazer distância e um bip sonoro. Isso. Legal, Thiago. Bacana. Você trata, já aparece o gráfico naquela mídia lá que a gente mostrou, acabou de mostrar aí no vídeo. Legal, top, top zero. Top. Aí você vai falar da oportunidade. Por que que é uma oportunidade, Jefferson? Vamos lá, Thiago. Essa oportunidade aqui é um carro completamente novo, que se você fosse aí nas concessionárias comprar um zero quilômetro, você vai pagar na faixa de quê? De 84.900, né, Thiago? 84.900. Uau! Vamos lá, você está falando 2018 zero. Aí eu vou comprar um 2018 com 5.000 km. Com 5.000 km, Thiago. Agora eu vou falar para você o preço. Ó, 84.900 é uma zero quilômetro, certo? Certo. Essa daqui, Thiago, é 74.900, Thiago. Legal. 74.900. Ó, vamos fazer a continha básica aí? 84.900, 74.900, 10 mil reais a menos. Thiago. Quanto, Jefferson? 10 mil. Galera, tá aí, ó, duas mãos cheias, 10 mil reais. Olha, e aí... não detalhei o documento ainda, né, Thiago? Ah, se falar do documento, você tem do além... zero quilômetro. Mais os 3.400 reais. Pra gastar aí de documentação. Aqui você vai levar com IPVA total pago, DPVAT, laudo, zerado, Thiago. Vai só me dar seus dados e eu vou transferir pro seu nome, Thiagão. E aí? Vem pra Fiat Ventura, Nações Unidas. Essa oportunidade aqui você pode falar diretamente comigo. Uma novidade também que eu quero contar pra vocês. Tô aprovando ficha de financiamento por telefone. Ô, louco! Então entre em contato, 9... Anota aí, ó. Pega o papel e a caneta. Papel e caneta, papel e caneta. Vamos lá. 947-08-8386. Ô, Jefferson. Me chama no WhatsApp, Jefferson, que eu aprovo a sua ficha por telefone. Aí, já sai de carro zero. Legal. A galera vai falar assim, putz, eu adorei. Essa é uma oportunidade, é uma maravilha. Mas vamos imaginar que eu não queira um SUV.
que eu esteja procurando um hatchback. Eu quero um hatchback. Eu quero um 2016, que nos pediram essa semana. 2012, as golfeiras. Você consegue aprovar por telefone? Tudo por telefone, Thiago. Uau. Só mandar os dados, eu peço os dados lá para você. Passo ficha, já aprova o financiamento, vem ver o carro e sai daqui feliz. Para quem não conhece, Avenida das Nações Unidas. 22665, Fiat Ventuno, Nações Unidas, próximo ao Shopping SP Market, Thiago. Estação Jurubatuba do trem. Alô, Zona Sul. Aí, Zona Sul. Parelheiros, Grajaú. Vem para cá. A outra parte, Jardim Ângela. Aeroporto. Aeroporto, toda a região. Vem para a loja, Thiago. Vem para cá. Vem conferir as novidades. Pessoal, oportunidade, essa é uma oportunidade. Lembrando, a ideia do nosso canal é fomentar o consumo de forma consciente e positiva, porque aqui no Guia 1 você compra mais por menos sempre. Vem! Vem!